gravar mais um vídeo pra vocês de... Roblox! E eu tô aqui com a minha mãe! Fala, galerinha! Aqui é a Ana Maniblox! E hoje estamos aqui no escape da mansão do Fred! Isso mesmo! Então bora lá! Galera, olha só onde a gente tá! Sim! Uou, é na entrada da mansão! É uma mansão assombrada, galera! Ai. Então bora lá, mamãe! Tá, então tá. Ó, estamos aqui fazendo uma excursão com a galerinha aqui, ó, da Isso escola. Mesmo, da ó, minha um escola. Beijo pra todo mundo aqui da escola, da Vitória. Um beijo! Então bora lá. Um beijo pra todos os Mineblocks. Sim, gente, olha só, as folhas caíram das árvores. É, ó, aqui, gente, é a casa Seja do Fred. Seja cuidadoso. Seja cuidadoso? Sim. Por quê? Oi. Com licença, senhor Fred! Tem morcegos! Ai, gente, eu não gosto de morcegos. Eu acho que deve ser só lenda. Dizem que essa casa é mal assombrada, mas eu acho que susto. Não. Gente, é a nossa primeira vez nesse jogo. Então tá, a gente vai ter que correr, bora! Tá, então corre, corre. Tem que subir as escadas. Eu vou na esquerda, porque... Eu vou na direita! Entra, entra! Vem. Ah, tem que pegar os doces, Vi! Ufa! Olha, temos que pegar o todo 10 docinhos. Ah, 10 docinhos. Olha, tá, gente. Então já peguei o primeiro. Olha como a noite tá bonita. Sim, mas por que, que esse tapete tá tão rasgado? Ai, gente, parece que teve uma guerra. Sim! Nossa! Olha só Eu não sei por que eu tô sentindo uma coisa, sabe? Um pressentimento que o Fred não queria a gente aqui. Ah, mas a gente queria fazer um passeio da escola diferente, tá, né? Tá esquisito, hein, mamãe? Ah, não, gente. Fala sério, o Fred não deve ser tão malvado sempre assim. Sempre acontece essas coisas com a gente. Ah, mas eu acho que é lenda da cidade. Dizem Imagina, que essa casa é mal assombrada. O Fred quase matou a gente, mas ele deve ser uma pessoa boa no fundo, Confia. Do coração dele. Bem no fundo, fundo que não existe. Ah, não, olha só, ele colocou lava. Colocou. A menininha caiu na lava. Caiu. Sim, ele tentou matar a gente, tentou. Ele é bom, Eu acho, gente, que o Fred, ele não é mal feliz. Compreendido. Ele não é feliz porque ele não tem amigos. Mãe. Você morreu? Eu morri. Eu não gosto de você, senhor Fred. Ah, não. Retira o que eu disse. Cadê você? Eu voltei tudo. O quê? Você não pegou o checkpoint? Não. Vem aqui, filhinha. Aqui, mamãe. Aqui. Não gosto mais do Fred. Não pode gostar do Fred. Ele é mau, ele mata. Ele coloca lava pras crianças caírem. Sim. Ai, um buraco. Mas você vê comigo. Ah, o doce. O doce eu não peguei. Eu peguei. Ah, vou ficar com um a menos. Eu quero comer do barata. Eu te dou. Tem barata. Comer barata? Não. Ai, que nojo. Não. Tem que entrar aqui. Fala sério. Tá, vamos entrar pelo encanamento da casa do Fred. Ai, gente, não acredito. No esgoto, que nojo. Ai, que nojo. Não tem mais higiene não, Fred? É verdade, gente. Esse Fred, ele é muito aterrorizante. Deixa eu ver. Ah, tem aqui uma alavanca. Você precisa pegar a alavanca? Eu acho que sim. Mamãe, tem um doce. Abriu. A minha porta abriu, a sua. A minha também. Tá tremendo. Tem um doce ali, viu? Tem? Uou. Caramba, gente, teia de aranha. Aqui o docinho. Segundo doce. Já pegou quantos doces? 3. De Halloween. Bora. Ai, eu acho que ele vai correr atrás de gente. É, tá falando o quê? É que sai. Ai, a Samara. Samara? Ah, consegui passar aqui, sem ver a Samara. Ache o caminho para a porta da garagem. Tá, vem, corre, corre, corre. Isso, é só correr. Olha pra frente, tem uma porta. Cadê? Cuidado, tem uma porta por aí. Tá tudo bem. Aqui, eu tô aqui, ó. Pronto, conseguimos. Cuidado, não pode pisar na armadilha de lobos. Ah, docinho. Delícia, sim, gente. Pronto. Será que tá envenenado? Acho que sim! Ah, eu estou vendo tudo escurecendo, minha vista! Ah, onde estou? Quem é você? Quem é você? Eu sou a Ana. Eu sou a Vitória. Prazer. Muito prazer. Vamos escapar do Fred. Eu acho que você é minha mãe. Ai, eu acho que eu tenho uma filha. Pode ser você. Ah, então eu vou te adotar como minha mãe, tá bom? Ah, então tá. Então será que tem alguma coisa nesses doces? Ah, acho que não. Imagina. É, imagina. Olha, gente, o ventilador. Então, o que, que a gente tava fazendo aqui mesmo? É, eu acho que a gente tá fugindo. Ah, a gente veio pra uma excursão. Então tá bom. Ó, então estamos aqui visitando a casa do Fred. Quem é o Fred? Fred é uma pessoa que... Ele é uma pessoa que... Pessoa não posso dizer, Ele é um monstro que é do mal. Isso. Só que nós estamos investigando aqui na casa dele. Se realmente ele é mal. Agora... Estamos tendo provas bastante concretas que ele, ele é mal. Ai, meu Deus. Só que no fundo, todo mundo é bom, mamãe, né, gente? Round 6. Não gostei desse, Olha Fred. Aqui, round 6, mamãe. Por que ele fez essa prova aqui desse Eu desse acho que não é cair? Bem, não. Eu só... Ai, morri. Ui. Gente, eu morri! Imitando round 6, gente.
Gente, não acredito. E eu fui pegar o doce. Tá, eu... Ah, não pode pegar o doce, senão morre. Tá, e agora? Eu vou usar a técnica da câmera. Aqui, ó, não tem técnica de câmera. Não? Não. Ah, consegui! Oh, tem sim, tem não. Olha, que sorte! Vai lá, mamãe. Ah, morri. Ah, então é esse. Ah, espertinha, né? Esperou eu morrer. E, gente, não tem técnica de câmera, não? Não tem, não. Ah, era sorte! Ah! Eu morri! Eu também! Olha, tem uma menininha. Vamos ver pra onde ela tá indo. Tá, calma. Aqui. Ah, aqui. Cuidado. Aqui, aqui, vai. Aqui. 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 Ah, morri! Aqui. Tá, eu vou... Aqui. Cuidado! Ah, oh, gente, pelo menos tá dando certo. Ih, tá dando certo, gente, morrendo. Que... É. Ai, imagine se não tivesse dando. Ai, gente, que difícil. Ixi, agora qual que é essa? Tá, eu vou aí, se você quiser me esperar. É ruim, porque a tela é escuro. Verdade. Aí é mais difícil de ver. Ó, tem uma menininha. Tá, aqui, aqui, tá, aqui. Tá, e agora? Nossa, aqui. Cadê você? Aqui. Tá, vem, Vi. Aqui. Tô te esperando. Aqui, aqui. Tá, vai. Agora vamos vai. Vamos ver. Quem vai ser a próxima? Quem... Não, tá, então é esse. Tá, eu vou então nesse. Então é esse. Tem certeza? É, não tem outro vídeo. Tá. Fui nesse, deu certo. Deu, tá. Oba! Aê! Foi! Conseguimos. Oi. Mais lasers. Checkpoint. Tá bom, senhor Fred. Não, ai, não, gente, quer ter amigos. Já entendi mesmo? O seu joguinho. Já entendi que você quer pegar as crianças do bairro e quer assustá-las. Ui, você morreu? Tá tudo que bem, foi? Eu revivi. Tá, então vem pra cá, porque eu você não quer ficar de sozinha. Você. Onde você tá? Ah, calma. Vim! Eu tô cheguei. Com medo. E se o Fred... Quando a gente chegar no final, o que a gente vai falar pro Fred? Senhor Fred... Você nós... é muito malvado. Não, a gente tem que ser amiga dele pra ele matar a gente. Não, pra ele matar a gente? Por que ele colocou uns livros com dentes aqui afiados? Eu não quero ser amiga de um doidinho desse, não. Ah, mas no fundo ele pode ser uma pessoa boa. Tem certeza? Eu acho Sim. que você tá delirando. Ai, não, gente. Eu preciso ter pensamentos positivos. Ó, gente, o Fred... Ele é assustador! É assustador! Mas nós somos gente boa! É, fazer E aí nós vamos chamar ele pra fazer parte da nossa equipe, da nossa não, turma. Não! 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 Ai, tá. É que o que é? É uma sala de jantar abandonada? Olha, um fantasma! Que legal! Vou fazer amizade com ele. Ai, não! Fantasma! Ai, tem uma escada aqui, ó! Turn off the fire! Aqui! Ai, que legal! Suba aqui, ó! É pra subir na lâmpada! Ah, mas é porque ali tá dizendo... Ai, o fantasma me pegou! Se ele pegar você, ele mata. Bem aqui onde eu morri. Ah, fala sério. Ai, ele tá colocando muitas armadilhas. Entendi, gente. O que foi? O que é pra fazer? É pra desligar o fogo. Ah, tá. Lá em cima, aí clica aí vai desligar o fogo. Eu posso continuar? Pode. Tá. Nós vamos ter que entrar na lareira. É, Fred... Ai, eu já Fred peguei tá vindo, mamãe. Não, fala Vem sério. Cá. Eu peguei 6 balinhas. Eu peguei algumas, sei lá quantas peguei. Ai. Vai, corre. Pula. Isso, boa. Ai. Gente, não pode parar de correr. Pula. Não, sai. Sai, Fred. Consegui. Consegui. Somos da paz. Ó, peraí, calma aí. Ô, senhor Fred, nós somos da vizinhança. É. Queremos só fazer amizade, tá? Ai, eu acho que ele não quer fazer amizade, galera. Não. Bora. Ele não é da paz. Ah, ele aqui vai matar a gente se a gente passar, então vamos Não, não pode, não pode encostar. É, vai, verdade. Gente. Bora lá. Ai, Ui, eu passei. Cadê o pessoal que tava com a gente? Eu acho que eles foram pegos pelo Fred. Ai, só tem nós duas. Não acredito, mamãe. Ai, péssima notícia, Vitória. E agora, o que eu vou fazer? Eu também não sei. Tô com medo. Socorro. Vai, e agora? Vamos. Não, sabe o que que é? Não, mãe. Eu tô com muito medo. Mas você tem que sair daqui. Você quer Vitória, ficar aqui pra sempre. Onde você tá? Eu não sei mais onde eu tô, quem mamãe. Eu sou. Ai. Passa logo, senão você vai ficar sozinha. Eu vou embora, eu vou te deixar. Onde você tá? Eu morri. Tem que passar aqui. Ai, desculpa. Eu tô muito confusa. É, eu também. Ai, eu tô parecendo uma barata tonta. Desculpa, mas tá mesmo. E logo. Ficou enrolando, aí depois morreu. Mãe. Tá, pode passar na frente. Ai. Ah, não acredito. Tive sorte. Não, gente, não é Passei possível, tudo. Não. Eu não acredito, mamãe. Eu... Tá, vou passar. Passei. Hã? Morri. Eu morri ainda, gente. Não é possível. Tá, agora sem enrolação. Passa, Ana. Aê! Oi, Fred! Swin!
Como? Quem? Eu? Suíno? Ai, pra nadar. Eu gosto de nadar. Tá onde? Tem eu piscina. Adoro nadar. Eu quero. Suíno. Ah, tá. Pensei que era suíno. Não. É. Uma balinha aqui que eu não sou nem besta nem nada. Vou pegar, né? É, né, gente? Pra ir comer chiclete. Eu tenho 9. Tá, você tem 9 o quê? Balinhas? Balinhas. Nossa, gente, uma piscina suja. Não, é bom, a piscina tá limpinha. Ah, ai, calma. Gente, eu tô do lado de fora. Por que, que eu não consigo subir na piscina? Pula, pula, pula. Eu tô aí, desce tudo aí que vai dar sucesso. Tô vendo você. Que vai dar o quê? Bora, vai dar sucesso. Tá, então vamos lá. Vamos no barquinho. Vamos que vai dar sucesso, galera. Falando ela, né? Não sei se eu confio. Chegamos já! O Fred não conseguiu nos pegar lá. Chega! Tá aqui o Fred! O quadro dele, do Fred. É. Ganhamos o emblema! E a cor mais bonita, vermelho. Gente, olha só. Mamãe. Ficou bonita. Nós conseguimos escapar! Fizemos amizades com o senhor Fred? Não! Mas tudo bem, pelo menos a gente se divertiu. Sim. Então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E já deixa o seu... Like, like, Mineblocks! Like, like, Mineblocks! Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, galerinha! Like, like, Mineblocks!